Bom, gurizada, aqui ó, para quem acha que é fácil, se enganou. Vocês lembram que Jesus ou Deus já falava que não seria fácil, seria possível, né? Ó, aqui tem uma malha. Essa malha aqui na verdade é a malha da laje, tá bom, gurizada? E a gente teve a infelicidade de pegar um cano aqui, ó, uma mangueira de luz. E tem que tirar de qualquer jeito. Porque eletricidade com fogo dá guru, né? Não pode. Então, por isso a responsabilidade, ó. Eu já vi gente puxar pro ladinho, isolar com alguma coisa, tirar uma bola de massa, argamassa em cima e deu. Isso não funciona. Isso pega fogo. Então tem que se tirar esse cano aqui pro lado. Essa mangueira. E não é daquela mangueira corrugada, é daquelas antigas. Ela é mais difícil de trabalhar com ela, com certeza. E vamos passar essa chaminé aqui, ó. Aqui que passa o fogo, né? Nós vamos ter que isolar ali, ó. E bem isolado, porque isso aqui depois não dá mais para consertar. Agora aqui vai a conexão de um cano de 35 milímetros. 350 milímetros, 35 centímetros. Esses ferros eles vão servir justamente para o cano encaixe aqui e suba 8 metros para cima. Mais ou menos. Aqui dentro a gente tem a parte externa da lareira, né? Conexão aqui por dentro ela fica assim desse jeito, ó. Como você está vendo aí. E segue o baile. Então aqui eu já estou fazendo o nicho, né? Primeira bancada na frente. Aqui vai granito. Nesse espaço aqui vai ser o nicho. Vai ter 70 por 1,13, onde vai uma TV aí dentro. Ela vai sair em torno de 5 centímetros mais para fora, aqui assim. Depois com o reboco eu acerto, alinho tudo e acerto isso aí. Dá trabalho, dá, mas fica bonito. É um diferencial numa lareira, né? Não é aquela coisa simples que todo mundo faz, não. Os detalhes, gurizada, para quem constrói é ruim de fazer, mas é o que dá um acabamento bonito, né? Aquele look especial no ambiente. Então, fica a dica aí. Quando você for fazer uma lareira, faça com o máximo de detalhe possível. E claro, tem que funcionar, né? Tá boa. Então aqui vai ter uma bancada no lado, aqui vai sair um móvel de prateleira de madeira, não sou eu que vou fazer, é um marceneiro. Aqui do lado direito o lenheiro, então aqui vai sair duas abinhas de concreto, pegando dali aqui, mais ou menos de 10, duas prateleiras de concreto, para fazer aquele look especial. Vai ser revestida toda ela então com porcelanato de 1,20 por 60, em torno de 50 quilos de sal vai aí dentro. Fica top. Esse mesmo taipá agora vai aqui na parte de cima. E aí segue a parede. Aquela parede fica e essa segue reto. Até na laje. Fica show. Show de bola. 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul, todo o Brasil, gurizada. Um abraço para você.